Então, né, minha gente? Aqui, ó. A gente vai ver se fazer uma fogueira rapidinho, né? Porque hoje é dia de São Pedro, né? Aí, a gente vai fazer uma fogueira. Aí meu marido separou esse daqui, esse pau aqui. Com o dia desse ele limpou aqui, não foi? Aí tá aqui e tá colocando pra cá, ó. Vai dar uma fogueira pequenininha, né? Mas vai dar boa, pelo menos. Ó. Tu quer ir buscar um toco daqui na casa da mãe? Não. Ou não? Se você quiser. Tá bom. Tá o tanto já. Mas um daqueles demora mais. Esse daí vão queimar rapidinho. Vai demais. Vai sim. Vai aí. Até tem um outro. Já vai levar o dele atrás. Vai ser. Mas vai acender agora, é? É não. Quando nós vimos, não, nós só monta, né não? Beleza. Vai lá ele. Hã? Vai lá ele. Mas bicho que não sabe fazer nada sem os outros, sabia? Gente, meu marido acabou dizendo ele que fez a fogueira, né? Olha o tamanhozinho, velho. Né, mas dizendo ele que fez. Falei pra nós buscar um toco lá na casa da mãe. Porque o meu padrasto cortou um pé de caju, né? Que tinha um terreno lá. E ele guardou lá na casa, né? Aí é bom, ele guardou pra fazer fogueira. Meu marido, vamos buscar. Não, não vamos buscar. Aí ficou assim, né? O importante é que fez. Porque homem não escuta mulher, né? Aí depois, vocês sabem, gente, né? Essa é a verdade. Vamos ser sinceras, né? Mas ficou assim. Minha gente, né? Vou mostrar aqui pra vocês. No final a gente ainda foi buscar os pau lá na casa da mãe, né? Esses grossão aí, ó. No final ainda eu ganhei a história. A gente foi buscar lá, né? De moto. E ficou assim, ó. Meu marido tá aqui, mas o Gael, a gente acabou de chegar da missa.
né? Aí é isso, ó. É só uma fogueirazinha simples, gente. Era bom tivesse batata, doce pra assar. Mas não tem, vamos assim mesmo, só na fogueira. Gente, como eu falei pra vocês, a gente acabou de chegar da missa, ó. Só vestir um short ali rapidinho. Na blusinha dali da igreja que eu fui. E, gente, né, vai ser essa fogueira mesmo, simples, o que vale a intenção, né, gente? Porque hoje é dia de São Pedro, né? E acho que era um monte de dia, né, que é pra fazer fogueira. Não era só hoje, não, tinha mais dias. Mas hoje acho que é o último dia, né? Hoje é o último dia. Aí a gente resolveu fazer uma fogueirinha assim, bem simplesinha, só pra não deixar passar, né, gente? E é isso, né? Ia gravar mais coisas pra vocês, mas amanhã eu continuo o vídeo, porque como eu liberei vídeo hoje cedo, né, gente? Aí não adianta eu postar o vídeo hoje, vai ficar 2 vídeos no mesmo dia. Aí amanhã eu posto no horário normal, né? E é isso, ó. Ali, lá no fundo, ó, tem outra fogueira, vocês estão vendo, ó? Ali é uma fogueira, ó. E aqui na nossa rua só tem essas duas, que a nossa e aquela dali. Mas tem outras ruas, gente, que tá muito bonito, que a gente já passa assim, chega e tem um monte de fileira, né? Antigamente era bem mais comum, todo mundo fazia. Mas com o tempo o povo vai esquecendo, eu acho, né? Mas é isso, gente. E nós estamos aqui na casa da mãe. Se tivesse farinha, era bom mesmo? Eu vim cedo pra cá. Aí aqui a mãe tá cozinhando feijão. Tá cozinhando feijão. Minha irmã colocou aqui pra neném. Mas ó. Acho que ela tava pregando, mãe. Ou foi tu que derramou leite na panela, não coisa? Não vai ficar não, sei lá. Deixa eu mexer aqui. Temperei ainda. Ó. Tá pregando não. Tá não. Feijãozinho novo, gente. Aí o Gael tá pra cá. E eu ia mostrar pra vocês o ovo que a galinha colocou, o tamanho. O tamanhozinho. A mãe disse que é porque a galinha tá gorda e elas colocam pequeno. Mas parece um ovinho de passarinho. Se fosse a labigode, tinha sofrido demais pra ter um desse. Ó, mãe, a Letícia achou que era um ovo de labigode desse tamanho. Ela não ia sofrer pra botar um. Maria, acho que nem um... Misericórdia, Senhor Jesus amado. Esse menino é ardiloso. Eu vou limpar aqui. Que o Gael é por Deus. Meu Senhor. Vou limpar aqui, gente. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Minha gente, eu vou aqui colocar um pouquinho de arroz pro Gael. Na casa da mãe. Ainda eu tô aqui. Vou colocar um pouquinho pra ele Eu vou começar a arroz. jantar.
A mãe cozinha um pouco de arroz, ó. Na minha casa, meu filho aqui só dá só pra mim. Ah, Maria, mãe. Eu primeiro que esse aí, que é só ela que come. Gente do céu, daqui... Né? Erra. Aí daqui é azeite, ó. Azeite de coco. Babaçu. Ah, de coco babaçu, azeite de coco, babaçu. Corta. É bom, ó. Mas, ó, isso aqui, ó. A mãe deu até um pouquinho pra mim. Eu nem mostrei pra você, acho que eu mostrei no vídeo. Mas é bom, ó. A mãe colocou no feijão já. Colocou. Ou tu achou pouco lá? Aí, ó, vou colocar aqui pro Gael. O feijão tá lá fora. Pediu. A senhora colocou, não colocou mais azeite que eu vi? Coloquei. Vou colocar aqui rapidinho. Bom, aqui, ó, coloquei já a comida do Gael. O Gael tá aqui. Ele já tá terminando. E lá na outra. Não, toma não. É isso. Por enquanto. Toma, mamãe. Toma. Ó. Pega. Pega. Minha gente, já cheguei aqui da casa da mãe, né? Tô esquentando bem com feijão, porque eu deixei aqui em casa. E... pra não estragar, né? Deixa eu botar aqui. O Gael já jantou, né, gente? Como vocês viram, eu dei janta dele lá na casa da mãe, né? Porque eu tava esperando meu marido chegar pra ele me trazer, né? Que eu não tô de bicicleta. Minha bicicleta tá na casa da minha tia. E eu tava esperando... E minha irmã veio me buscar aqui em casa, né? Eu pedi pra ela vir me buscar pra mim ir lá pra casa da mãe, né? Passar a tarde. Aí, como minha outra irmã vem do serviço com meu marido, né? Aí ele ia passar lá pra casa da mãe. Aí eu esperei ele chegar. Pra nós vir, né, junto. E... o que eu ia falar mais? Eu ia mostrar uma coisinha, né? Comprei, né? A menina ali tava vendendo. Aí, vou mostrar aqui rapidinho. Tacapá. Bem bonitinho, gente, conjuntinho de lingerie. Vou mostrar aqui pra vocês rapidinho. Olha, gente, ó, conjunto de lingerie. É bonitinho, ó. Aí vem com a calcinha. Ó. Ela aquelas fio duplo. Acho melhorzinho assim, gente. Ele daqui era um kit, né? Vinha 3 calcinhas, só por causa das outras calcinhas não era assim, era aquelas normalzinhas, né? E eu não gosto, né? Aí eu perguntei pra menina se tinha como ser só esse. Aí ela disse que podia, né? Até era 130 o conjunto, ó, todo, né? Com as 3 calcinhas, mas eu não quis, né? Aí eu peguei só esse. E aí, a gente tava precisando muito, né, gente? Essas coisinhas mesmo é bom, de vez em quando a gente comprar pra gente, né? Mas é isso, nem ia mostrar pra vocês, que ia ficar com vergonha de mostrar, né, gente? Mas com o tempo a gente perde a vergonha. Vou logo bem aqui no meu tanque, porque ele tá um pouco seco, eu quero ver coisa da água. Ele tá caindo, o cara tá caindo bem fraquinho, mas tá caindo. Pedi pro meu marido colocar essas tábuas aqui de volta, que eu entrei ali dentro pra mim pegar um coentro dentro do mato. E pra ele tampar aqui, porque eu tampo, mas não fica tão durinho, tão coisadinho que nem ele faz, né? E também eu ia ver bem aqui o ovo da galinha, pra ver se ela colocou mais um ovo, gente. Ó, a gente colocou, porque a gente pegou já 2 e deixou 1. E já tem mais 3, mais 2, né? Tem 3 aí, até porque ela colocou mais um, ô benção. Eu já tiro mais 2. E ele tá comendo, gente, os ovos dela. Fiz hoje cozido pro Gael, o Gael gostou, viu? Vem, Gael! É isso. Gente, mas foi basicamente isso, né? Eu ia gravar muita coisa pra vocês, mas não deu, né? Porque na casa da mãe chegou gente, mais gente, né? E gente assim, né? Pessoas que não estão no convívio e eu não gosto de gravar, né? Assim, minha família e tudo, né? Que eles sabem que eu gravo. Assim, a gente acha super tranquilo. Mas pessoas assim, distantes, né? Eu já acho muito invasivo, né? Mas é isso,
né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Amanhã eu prometo que eu vou caprichar muito no vídeo, gente, porque realmente eu tenho que postar o vídeo ainda hoje. Tô com essa meta de postar vídeo todos os dias. E é isso. Um beijão e até o próximo vídeo.